zona de aterrissagem! Se prepare! Use o seu mapa tático para decidir quando saltar do avião. O círculo branco no seu mapa tático mostra por onde o gás se aproxima. O cronômetro mostra quanto tempo você tem antes que isso aconteça. Planeje, ache armas, fique fora do campo aberto e você vai conseguir. Mure do avião, soldado! Você deve abrir o seu paraquedas antes de atingir o chão. Ao usar o seu paraquedas, você pode planar para longe dos outros. Mas você vai aterrissar depois. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Procure por armas e munição dentro dos prédios. Ouvidos atentos ao barulho de caixas de suprimento por perto. Bom trabalho! Os pontos vermelhos no minimapa indicam inimigos próximos. Agora vai atrás deles. Use dinheiro em estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Está se aproximando. Faltando. Alvo derrubado! Recarregando! São só 10. Merda! Alvo derrubado! Fui atingido! Pega umas blindagens. Me acertaram. Alvo derrubado. Recarregando. Um helicóptero vai garantir extração para o último sobrevivente. Elimine os seus alvos, fique longe do gás e vá para a extração. Boa sorte. Estão atirando em mim!
atirando em mim! Sobe a porta! Pegando! Pega o passaporte! Vão para a zona segura. Recarregando. Na primeira vez que for eliminado, você vai pro Gulag. Mate o seu oponente e você vai ser remobilizado pro Warzone. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Tô atirando em mim! Você mostrou como se faz. Preparado para a remobilização. A mobilização final está se preparando. A sua janela está se fechando rápido. Já chegando. Outro lugar, soldado. 9 inimigos ainda em atividade. Vamos à caça! Após a remobilização, você tem que achar novas armas e munição. Vamos lá. Você está no top 5. 3, 2, 1, foco! Vai te matar! Tá chegando! Toda cura realizada! Falta um inimigo! Use dinheiro em estações de compra para comprar peças e itens especiais! Uma vitória!